Boa tarde a todas, a todos e todes. Sejam bem-vindos a mais uma programação do Sesc Ideias, encontros virtuais que debatem questões latentes da atualidade. Meu nome é João Paulo Guadagnucci e atualmente sou assistente técnico da Gerência de Estudos e Desenvolvimento do Sesc São Paulo. Para o debate de hoje, o público está convidado a fazer suas perguntas por meio do chat. Vamos tentar contemplá-las na medida do possível, de acordo com o tempo que a gente terá à disposição. O debate de hoje leva o nome de Memória, Turismo e Espaço Urbano, Narrativas em Disputa. O cenário, portanto, é a cidade. Quando andamos pelas ruas e avenidas, exercício que a gente infelizmente se desacostumou a fazer, a memória se explicita por todo lado. Mas uma pergunta, meio retórica, se coloca. Será que enxergamos e percebemos as diversas memórias sociais de forma igualitária? A resposta para essa pergunta tem surgido da profusão de vozes que, nas últimas décadas, afirmam a profunda desigualdade na visibilização das memórias. Se é evidente que as ditas memórias hegemônicas teimam em aparecer por toda parte, construções, monumentos, nomes de ruas, eventos, o mesmo não se pode dizer das narrativas de grupos historicamente vulnerabilizados acerca de seus passados e identidades. Os saberes que se desenvolvem no espaço urbano lidam a todo tempo com esse quadro de assimetria. Dentre esses saberes, vale a pena refletir um pouco sobre o turismo. Nesse sentido, são possíveis, são efetivas práticas de turismo comprometidas com o direito à memória dos diversos grupos que compõem a sociedade? Para falar um pouco sobre a disputa de narrativas que conectam memória, turismo e espaço urbano, estamos aqui reunidos num debate que marca também o começo da participação do SESC na Jornada do Patrimônio 2020, no meio desse contexto tão agudo de pandemia e isolamento físico. Temos conosco quatro convidados, cujas trajetórias se confundem com as questões que eu tentei brevemente esboçar: a Thais Avelar, o Daniel Mundurucu, o Renato Simbalista e o Abílio Ferreira. Eu vou apresentá-los aos poucos, na medida em que eles forem se apropriando da fala. Primeiramente, quero apresentar Daniel Mundurucu, escritor e professor da etnia indígena Mundurucu. Ele é mestre em antropologia social e doutor em educação pela USP e pós-doutor em literatura pela UFSCar. Tudo pronto aí, Daniel? A palavra está contigo. Muito obrigado, João. Boa tarde aos meus queridos companheiros aqui de bancada, né? Essa bancada virtual. Uma alegria estar com vocês, uma alegria estar com todo mundo que nos assiste em todo canto do mundo, né? Já que é uma possibilidade real de ter muita gente nos vendo em tantos lugares diferentes. É um prazer mesmo da minha parte poder conversar um pouco sobre esse tema que é tão importante, né? Essa coisa da memória. Eu que venho justamente de uma tradição ancestral, né, originária, as primeiras nações, digamos, como gostam de chamar lá os nossos parentes do Canadá, né, os indígenas do Canadá, as primeiras nações, e um povo que habitava essa terra, povos ricos de cultura, ricos de conhecimento, ricos de sabedoria, e que tinham toda uma inventividade, uma capacidade de sobrevivência, de resiliência, enfim, e que vem se manifestando até os nossos dias. Isso tem sido para mim um ponto de honra poder pensar, não é, que hoje, sendo eu um contemporâneo, né, posso trazer as memórias desses nossos povos para os nossos dias, esses dias tão difíceis para todo mundo, né, lembrando sempre que esse é o papel um pouco daqueles que contam histórias, daqueles que usam a palavra como principal instrumento de comunicação, que é fazer com que as histórias elas se atualizem. E para isso, é claro, nós temos que contar com a nossa memória, né? A memória ancestral, a memória de nossa gente, a memória que vem nos constituindo enquanto seres humanos, né? Como povos, como culturas diferenciadas. E eu queria trazer aqui a nossa reflexão. É justamente a ideia do tempo, né? Eu lembro sempre que na sociedade ocidental, é a sociedade que todos nós vivemos, o tempo
é visto sempre como mercadoria, é sempre visto como o tempo do relógio, o tempo da produção, o tempo da riqueza, o tempo do acúmulo, o tempo da disputa, o tempo da meritocracia, é sempre visto de uma forma linear, né? O tempo passado, o tempo presente, o tempo futuro, né? Enquanto que os povos indígenas e os povos originários do mundo todo têm uma compreensão do tempo mais circular, menos linear e mais circular, menos quadrada e mais circular. Uma visão de tempo que se traduz com a compreensão de apenas dois tempos que existem, o tempo passado, que é o tempo da memória, e é nisso que eu quero me fixar, e o presente, que é o tempo do agora, o hoje, né? São povos que não projetam, né, uma ficção, não projetam um tempo que nós não temos, né? São grupos humanos que lidam com esses dois tempos e, dentro dessa concepção, vão construindo toda uma forma de pertencer, de estar no mundo, e que tem a ver com o tempo da natureza. Se o tempo ocidental é o tempo do relógio, o tempo indígena é o tempo da natureza. E o tempo da natureza é circular, né? Nós estamos aqui numa passagem de estação de ano, daqui a alguns dias, para nos lembrar que a natureza está o tempo inteiro debruçando-se sobre si mesmo, né, para se renovar, para se atualizar, digamos. E essa atualização que ela faz nos lembra, quando nós nos pensamos parte dela, nos lembram que justamente nós temos essa circularidade do tempo e construímos todo um modo de estar no mundo a partir dessa circularidade que se reforça permanentemente através da memória. O que que é a memória que nós trazemos conosco? É justamente a certeza de um caminho já andado, de um caminho já estabelecido, né? Lembrando que nós, seres do presente, precisamos do passado para reforçar o que nós somos. O que que é a memória, senão olhar para trás, né, e buscar na história vivida os sentidos da existência? É o passado que diz de onde eu vim, quem eu sou e o que eu faço nesse mundo. E o presente, o agora, é justamente a nossa capacidade de nos posicionarmos nesse agora, nesse hoje, e nos comprometermos com a própria mudança do tempo que nós vivemos. Nesse sentido, lembrar sempre que a cultura é algo absolutamente dinâmico, né? E não existem culturas do passado, simplesmente. Cultura, existe a memória do passado, existe a história vivida, mas não existe cultura fixada no passado, a não ser que ela já não exista mais fisicamente, a não ser que ela esteja congelada nos museus, a não ser que ela seja apenas um texto, né, um texto acadêmico. Mas se ela está viva, ela está em constante mudança. Daí a incompreensão que existe muitas vezes das pessoas não entenderem o que que é ser um indígena hoje, ser um indígena no cotidiano nosso, um indígena na contemporaneidade. Daí vem a ideia de que as pessoas nos representam sempre como seres do passado. Ser um indígena seria como habitar o passado memorial do Brasil. E as pessoas não se dão conta, muitas vezes, que a dinâmica da cultura, ela nos obriga a atualizarmos o nosso ser e o nosso estar no mundo. Se não o fizermos, nós não estaremos sendo dignos da luta, né, da luta de resistência que os nossos antepassados fizeram e que nos legaram esse presente, o aqui e o agora. Daí que a memória, é claro, ela funciona assim como drops, né? A memória nunca vem de uma forma inteiriça, ela vem sempre como lembranças, como drops que nos são oferecidos para nós não nos afogarmos, né, dentro de tantas lembranças e tanta tristeza, às vezes, e ao mesmo tempo dentro da felicidade, né? Porque tanto a felicidade demais, ela,
ela afoga a gente, quanto a tristeza também, ela afoga a gente. Então, é necessário que a memória venha assim, em forma de drops, né? Em forma, antigamente se usava o termo a granel, né? Para comprar as coisas, a gente comprava as coisas a granel no comércio. E é um pouco isso, a memória ela vem a granel, justamente porque ela vem nos dando pitadas, né, dessas lembranças, para nos lembrarmos que nós não somos prisioneiros do passado. Eu até me atrevo a dizer sempre que nós somos prisioneiros, se somos prisioneiros de alguma coisa, nós somos prisioneiros do presente, do agora, né? Porque é esse agora que esse hoje. E aí eu trago sempre uma frase que o meu avô repetia, né, a nos dizer que se o momento atual não fosse bom, não se chamaria presente. E ele falava do presente exatamente no sentido da dádiva, né, aquilo que nós nos reportamos sempre, né, aquilo que nós nos colocamos como algo que nos é dado. E nos lembra sempre os avós que nós precisamos, mais do que nunca, nos posicionarmos nesse momento como tendo recebido, de fato, essa dádiva, esse presente. E nos lembram, os avós nos lembram, que nós, quando ganhamos um presente, temos que vivê-lo imediatamente. Temos que usá-lo imediatamente, porque nós não ganhamos outra coisa a não ser um presente, né? Ou seja, o agora. Então, nessa perspectiva, eu diria, nós temos que pensar, né, na memória, e eu vou concluir aqui a minha fala inicial, justamente lembrando que o andar nesse lugar chamado Brasil, né, nesse lugar que é um território indígena desde sempre, a gente precisa lembrar que esse território, esse lugar, que não pertence a ninguém em particular, né, mas é o lugar de usufruto de todos nós brasileiros, esse lugar ele precisa ser conhecido, ele precisa ser praticado, né, porque nós somos partes dele, nós não somos donos desse lugar, não podemos nos colocar como donos, senão nós estaríamos negando o presente, negando a dádiva que nós recebemos, né? E lembram sempre os nossos avós que quando ganhamos um presente, esse presente a gente ganha do universo, nós temos que usá-lo imediatamente, exatamente para satisfazer, para dar alegria àquele que nos ofereceu o presente. E quando esse universo fica feliz ao perceber que nós usamos o presente que recebemos, ele fica muito feliz e nos presenteia ainda mais de outras tantas dádivas, de tantos outros brindes, de tantas outras coisas, como a germinação de nossas sementes, mais chuvas, né? E aí a gente canta e dança, alegrando o nosso grande ser criador, e ele mais uma vez fica feliz, e a gente pinta o corpo, e a gente luta para manter a natureza viva em pé, né, contra todo esse olhar ocidental, esse olhar linear, que precisa destruir tudo para se alimentar, né, porque a concepção justamente de caminhar para frente é a necessidade de a gente acumular riquezas, né, é a gente querer ser ou precisar ser alguém na vida, como se diz por aqui, e a gente olhar para o outro como nossos inimigos, olhar como para os outros como nossos adversários. E, por conta disso, nós vamos aprendendo, infelizmente, a tratar os outros como uma certa inferioridade ou com uma certa desqualificação para que a vida da gente seja radiante, não é? Infelizmente, o Ocidente lida com o tempo dessa maneira um tanto ingrata, deixando de levar em consideração outros tempos possíveis, outras vidas, outras existências, outros modos de ser, né? E que, infelizmente, acaba criando essa dificuldade, né, de convivência.
porque no fundo se trata bem disso, né? A dificuldade de convivermos com as diferenças. E o Brasil, penso eu e concluo, né, o Brasil ele só vai se realizar de fato quando ele for capaz de olhar para trás, for capaz de se reconciliar com esse passado que ele não aprendeu a gostar, né? Porque no passado da história, da memória desse Brasil que foi inventado, estão os indígenas e os negros. E o nosso processo histórico, o nosso processo educacional, nunca permitiu que a gente gostasse do nosso passado, né? E isso acabou virando essa sociedade que nós temos, uma sociedade com esse racismo estrutural tão latente, tão forte, né, e que muitas vezes não permite que a gente realmente cumpra o nosso papel enquanto nação, né? É uma nação da diversidade, é uma nação das diferenças, e isso precisa ser mais valorizado, tá bom? Eu fico por aqui nesse momento, aí depois a gente volta a conversar. Muito obrigado. Obrigado, Daniel. É interessante como nesta tua primeira fala, você mescla aspectos que a gente tende a esperar. Você, como representante de um povo indígena, eu saliento essa circularidade do tempo, que a gente vê como tão característica, mas você traz algumas surpresas para a gente. Eu vou citar uma que me chama muita atenção, que é essa metáfora do drops que você trouxe, que a mim me surpreendeu positivamente. No momento em que um autor já chamou de um abuso de memória que a gente tem, tudo é patrimônio, tudo é memória. Interessante essa imagem do drops que você traz, uma imagem nova, no meu universo, pelo menos. Obrigado, Daniel. Agora eu vou passar a palavra para Thais Avelar, que é educadora e turismóloga, especialista em cultura e relações étnico-raciais, mestre em museologia e doutoranda pesquisando arte, memória e patrimônios negros pela USP. Thais, a palavra está contigo. Bem, boa tarde a todas e todos. Agradecer pela oportunidade e reverenciar, né, a importância da gente criar espaços de interlocução, de debates críticos, né? Estão me ouvindo? Perfeitamente, Thais, perfeitamente. Maravilha. Reverenciar a importância, né, de criarmos espaços para reflexão crítica, para troca de ideias, para o diálogo, né, sobretudo nas conjunturas históricas e políticas que nós estamos experienciando, né? E daí a importância, né, de nos colocarmos para discutir as disputas de narrativas que acontecem na história de forma geral e nos espaços urbanos de maneira específica, através do turismo e dos diálogos entre as diversidades de memórias, né? Sobretudo as memórias contra-hegemônicas, memórias negras, memórias indígenas, memórias de mulheres, memória dos grupos subalternizados ou, como eu prefiro chamar, dos grupos contra-hegemônicos, né? Que estão aí para disputar essas narrativas com vistas à pluralidade. Tá certo? Muito bem. Dando seguimento, então, a partir dessa perspectiva, né, e para a gente iniciar a nossa prosa, que eu queria chamar na nossa conversa Plínio Marcos, né, fazer das palavras dele as minhas palavras, quando ele diz, sobretudo, que a gente tem que descobrir a nossa cidade, no centro da cidade, nas ruas, nos bancos, nesses negócios todos. O negócio é negócio, é dinheiro correndo. Agora, nos caminhos esquisitos do roçado do Bom Deus, meu amigo, tem todos os negócios, né? Tem macumba, tem samba, tem roda de capoeira, tem festa do povo. E acho que essas palavras dele nos ilumina para que a gente possa pensar a diversidade, né, na construção da cidade, dos espaços urbanos e das práticas culturais, turísticas e museológicas. É partindo disso que nós do Angana, o Núcleo de Pesquisa e Educação Patrimonial em Territórios Negros
de São Paulo, que nós temos aí desde pelo menos 2015 atuado, né, nos propondo pelo menos a atuar junto com vários outros grupos na desconstrução dessas versões de histórias que se pretendem oficial ou universal, a qual infelizmente ainda desconsidera muito dessa atuação política das populações indígenas, das populações negras, nos mais distintos ramos da atuação humana. E é justamente por isso que nós e vários outros grupos batalhamos pelo direito à memória, onde as referências e as experiências de matrizes indígenas, de matrizes afro, sejam reconhecidas, sejam valorizadas e passem a compor o mosaico que forma cada um, cada uma de nós, como sujeitos históricos e como sujeitos políticos, que é muito importante. E é justamente por isso que nós trabalhamos, orientados pelo objetivo de propor a valorização da alteridade, né, como um compromisso e o diálogo com a valorização da diversidade. Também o trabalho com a educação como um compromisso social, ético, político e crítico tão urgente na nossa sociedade. A importância também do engajamento nessa transformação social, sempre com vistas ao respeito à diversidade social, étnica, racial, sexual, de gênero, na sua pluralidade, e o diálogo com as questões contemporâneas, né, para que a gente possa buscar a compreensão sobre os desafios e as questões que as mudanças sociais têm nos apresentado. Ou seja, eu acredito que da perspectiva étnico-racial é fundamental evidenciar essa presença múltipla e heterogênea da população negra na cidade de São Paulo e no país como um todo, vislumbrando a população negra, a população indígena, todos os grupos contra-hegemônicos como sujeitos ativos e partícipes da história dessa cidade e do país como um todo, entendendo que esse ato ele está diretamente relacionado com o combate ao racismo, na sua perspectiva estrutural, e também, de forma urgente, com o fortalecimento da democracia. Então, é importante que nós pautemos a preservação da cultura, ampliando os valores, as memórias e os grupos sociais, de maneira que as referências e memórias sejam abarcadas em sua pluralidade e também preservadas, né? Justamente porque partir da cultura material e dos patrimônios, tanto na sua dimensão material quanto imaterial, presente nas histórias de São Paulo em específico, mas também do nosso país, e reavê-los, eu acredito, na perspectiva de narrativas, de memórias e de documentos que evidenciem, assim, a atuação e o protagonismo de todas as populações negras, indígenas, né, contra-hegemônicas, justamente porque esse fazer coloca em xeque não apenas a parcialidade, esse caráter fragmentado, né, dessas versões da história hegemônicas, como também trazem outras perspectivas para nós nos pensarmos nesse projeto e nos revermos no que é necessário. E acredito também que isso nos possibilita recompor esse quebra-cabeça das memórias paulistas, e por que não dizer afro-paulistas ou indígenas, né, partindo assim do patrimônio, nas suas várias acepções materiais e imateriais, para trazer outras óticas, né, outras perspectivas para a compreensão da nossa história, da nossa cidade, onde a população negra, onde a população indígena, onde os grupos subalternizados, né, possam ser vistos nessa pluralidade, e isso passa a compor o mosaico da memória, da história, da geografia, essa pluralidade possa ser anunciada nos indícios das arquiteturas, eternizadas em nomes de placas, passem a ecoar nos largos, nas praças, nos becos, nas vielas,
que se anunciem inscrições de portas de igreja, como das igrejas do Rosário dos Homens Pretos, que passem a reverberar, não só como poéticas silenciosas, mas sobretudo latentes, nas ruas paulistas, nas ruas do país. Eu acredito que para isso é fundamental que a gente assuma, né, que a memória é um espaço em disputa, assim como espaço de relações de poder também, né? Mas que a gente possa pensar a memória como um campo de experiência social, com vistas a promover a mudança de perspectiva na forma como a ação da diversidade, a valorização das memórias negras, memórias indígenas, memórias imigrantes na sua pluralidade, memória de mulheres, enfim, é a assunção de um compromisso com uma luta antirracista, né, através da arte, da educação, do patrimônio cultural e do turismo. Só que nós sabemos também que, diante dos silenciamentos históricos e das dificuldades que existem no encontro, né, no mapeamento desses documentos, recompor memórias negras, memórias indígenas, é sempre um trabalho muito difícil para dar conta dessas lacunas. Aí que eu entendo que o nosso trabalho é como quem constrói uma concha de retalhos, que vai justapondo essas memórias individuais, buscando chegar num todo, né? E vai ali alinhavando, num trabalho quase artesanal, alinhavando esses saberes, né? Um trabalho coletivo de engajamento, de pesquisa, de investigação, onde os saberes se somam. Daí que a história, a museologia, a geografia, a educação, os patrimônios, o turismo, são saberes fundamentais, né? Onde a gente rompe com esse saber fragmentado, positivista, e une as diferentes percepções e saberes, juntando isso com as perspectivas da história oral, né? Que é essa prática que nos possibilita aprender ouvindo a experiência dos nossos ancestrais, das nossas matriarcas, né? E que também, através da cartografia social, né, buscamos formas de registrar, né, a nossa existência negra, indígena, contra-hegemônica no tempo e espaço, literalmente nos colocando no mapa, o que significa, ao meu ver, né, construir representações que se distinguem pelos aspectos da realidade que se elegem, né, para representar. Ou seja, quais processos, fenômenos, memórias, grupos, culturas vão, de fato, passar a ser registradas no tempo e no espaço, né? Embora ainda pouco valorizadas no campo das representações espaciais, da cartografia, da história, né, de forma geral. Então, a ideia é que a gente traga esses aspectos transformados em não existência, como nos ensina Boaventura, e a gente coloque isso no mapa, essas existências sejam registradas, sejam apresentadas, essas culturas, esses saberes. E esse fazer é que criam processos participativos, onde a produção do conhecimento pode promover esses tensionamentos, né, entre as distintas relações de poder, e que tragam à tona esses vários sujeitos, esses vários saberes, para que a gente possa compreender a história também com vistas à valorização da diversidade. E por isso mesmo, isso tem se tornado um instrumento, né, nosso, enquanto grupos desfavorecidos, excluídos socialmente, historicamente, mas que também estamos tomando na mão os instrumentos para reaver, né, essa outra perspectiva histórica. Daí que essa disputa também precisa acontecer no campo das imagens, né, de quais representações no campo das imagens vão nos apresentar, vão nos representar, justamente visando romper, né, com as imagens que projetam estigmas, né, da subalternização, dos grupos negros, dos grupos indígenas, que cristalizam historicamente papéis sociais, né, com vistas à estigmatização. E aí, essa mudança que pode nos trazer, acredito, novas formas para que nós possamos compreender a nós,
populações negras, indígenas nesse processo, mas também que mude não a forma como nos vemos, mas também como na forma como somos vistos. Justamente porque nessa disputa, os grupos sociais, socialmente excluídos, podem ser compreendidos assim, né? Nós, mulheres negras, homens negros, indígenas, entre outros, passamos o quê? A disputar a participação na construção disso que a gente chama de um repertório comum. O que eu acredito que seja o quê? Esse imaginário socialmente partilhado, né? Que ele possa ser instrumentalizado como um dispositivo simbólico, ético, político e objetivo na luta, né? Pela valorização da diversidade e em sua ampla pluralidade. Daí que o ativismo negro, nas suas várias perspectivas, posso pensar ali década de 30, mas a gente pode chegar até antes disso, ele é fundamental, porque desde sempre está disputando outras narrativas, outros mecanismos para que a gente possa consolidar memórias negras de forma ativa, positiva, atuante, que rebalize a forma como nós somos vistos, né, na produção histórica, e que isso gera produções de memórias negras que afirmam o que hoje a gente tem materializado nos patrimônios negros, hoje assumidos dessa forma, né? Porque até a assunção dessa perspectiva patrimônios negros, ela é recente no campo oficial, mas é uma luta histórica dos movimentos negros e é importante que a gente reconheça e historicize isso. E daí que os patrimônios negros, né, sediados na cidade, no espaço urbano, nesse ir e vir nosso, a cidade ela também é fundamental, porque ela emerge como ágora, ela é assumida como um museu a céu aberto, mas um museu vivo, dinâmico. A cidade ela é assumida como espaço de fórum, espaço de aprender, lugar por excelência de construção de narrativas, onde a gente faz esse convite ao exercício do olhar, à ampliação das percepções, para que a gente possa ver além do que está no plano imediato, né? Uma busca pelo sentido nas entrelinhas, que a gente possa fazer esse exercício de uma escuta atenta, né? Que é fundamental. Daí que o turismo social, ele emerge como a possibilidade de exercer e de reivindicar o direito de ir e vir, exercer e reivindicar o direito à cidade, exercer e reivindicar o direito à cidadania, né? A partir da experiência. E que lugar é esse da experiência, né? Sempre precisa ser o da diversidade. E sempre lembrando que a experiência dessa perspectiva é o que nos passa, o que nos acontece, o que nos toca. E não o que se passa, o que acontece, o que toca além de nós, mas o que nos move, né? Eu acho que é à luz dessa provocação e dessa perspectiva de experiência que a gente precisa ampliar as nossas concepções e propor, né, que cada pessoa viva algo que possa transformá-la como ser humano. É o que nós temos propostos e esperamos que nos vários grupos é o que também tem sido feito, que as ações educativas, através do turismo social e da educação patrimonial, possa proporcionar, né, o espaço de vivência, né, onde a cidade, o turismo, as ações educativas nos possibilitem identificar na paisagem e no patrimônio, na sua diversidade, indícios dessas trajetórias, dessas atuações e experiências da população negra, né? Na geografia, na história, nas culturas da cidade de São Paulo e do nosso país, do modo geral, né? Então, eu entendo que a ação educativa, ela é base, né? E como educadoras, educadores, como ativistas, né, engajados na transformação social, é importante que nós trabalhemos, né, orientados pelo conceito de utopia de Paulo Freire, que para mim é muito caro, justamente porque nos ensina que a transformação das realidades perversas, desumanas,
prescindem de dois movimentos para que a gente atinja projetos de sociedade mais humanas e equânimes. E esses dois passos que eu acho fundamental que ele nos ensina é o primeiro: precisamos denunciar realidades perversas, precisamos denunciar realidades desumanas. E um segundo passo que é anunciar as estratégias de subversão, de transformação social que historicamente têm sido empreendidas pelos movimentos sociais negros e indígenas, né? E é por isso mesmo que partimos, né, da educação patrimonial entendida como a partilha da memória. Eu acho que isso é muito bonito, né? Que a gente possa partilhar, multiplicar e diversificar essa memória, colocando em xeque essas versões da história oficial que negam essa diversidade e trazendo a história social que nos possibilite outras perspectivas para olhar e compreender a história, e que os patrimônios possam traduzir essa diversidade. E daí que nós temos buscado isso, né, na perspectiva dos patrimônios, por exemplo, na relação com as sonoridades negras, né, como isso pode nos ensinar olhar para a cidade de uma outra maneira, né? Quando a gente pensa, pelo menos, por exemplo, o samba. Quem nunca viu o samba amanhecer? Vai no Bixiga para ver, vai no Bixiga. Quanto isso nos historiciza, Quilombo da Saracura. A gente pensa uma presença negra hoje, vai, mas isso é uma presença histórica, né? Quilombo da Saracura, o quanto que a população negra vai se espraiando pelo tecido urbano, e a gente precisa desvendar isso, desvendar a trajetória e o ativismo de mulheres negras, a articulação política que elas protagonizaram ontem e hoje, né, no enfrentamento com essas realidades perversas, e o quanto que essa presença negra ela vai se espraiando, por exemplo, para a borda leste da cidade, nas suas várias manifestações. Quando a gente pensa no sagrado e no religioso, e também no campo do político, porque a religião também é política, as igrejas do Rosário, a articulação em rede das irmandades. E aí, falando em rede, a gente aprofunda isso nos nossos trabalhos com Luiz Gama, pensando o abolicionismo negro, tanto na sua fase jurídica com Luiz Gama, quanto esse protagonismo negro na luta pela emancipação negra, com os Caifases, ali já aí caminhando ali nos caminhos da liberdade, antigo Sul da Sé, mostrando faces de uma insurgência negra que a gente precisa e deve conhecer, e que vai se espalhando de São Paulo a Santos, né, rumo ao caminho do Jabaquara. Ou seja, uma articulação política, histórica e social da população negra, registrado, olha que lindo, na imprensa negra, conhecida como os jornais produzidos, financiados e direcionados aos escravizados, né, aos descendentes de escravizados, que criaram ali o seu próprio instrumento de comunicação no enfrentamento, né, denúncia e enfrentamento e anunciação da transformação social. Daí que o patrimônio, ou os patrimônios, como eu prefiro chamar no plural, patrimônios negros, nos apresentem outras dimensões disso que a gente deve compreender como essa ancestralidade negra, essa ancestralidade afro-paulista, anunciando insurgências poéticas, né, nesse ativismo. Enfim, Thaís? Sim, finalizando. Você passou um pouquinho do tempo, se você deixar um pouquinho para as perguntas. Sim, finalizando, a última coisa que eu queria dizer é que a gente precisa encontrar, ver a cidade como esses espaços de disputa, onde as paisagens culturais precisam refletir essa diversidade, e que a memória, como nos ensina Ecléa Bose, ela possa nos evidenciar que uma história de vida não é feita para ser arquivada ou guardada numa gaveta como coisa, mas ela existe para transformar a cidade onde ela floresceu. A pedra de toque deve ser sempre a leitura crítica, a busca por um significado que transcende aquela biografia. E isso é o nosso trabalho, e seria muito lindo dizer a nossa luta. Obrigada, e desculpe extrapolar o tempo. Não se desculpe, Thaís, muito bom te ouvir. Não é por acaso que você tenha citado história oral como uma das ferramentas, porque você conecta forma e conteúdo na sua fala de um jeito incrível. Eu anotei algumas coisas, tem palavras que me parecem chaves para a gente, palavras-chave para a gente explorar nas perguntas: quebra-cabeça, coxa de retalhos, o próprio mapa, como se fosse um tabuleiro. Eu estou curioso de saber como é que essas peças se movimentam no tabuleiro. A gente vai deixar isso para as perguntas.
Te agradeço mais uma vez. E agora é o momento de a gente escutar o Renato, cimbalista, professor livre-docente da FAUSP. Ele é coordenador do grupo de pesquisa Lugares de Memória e Consciência e organizou o Guia dos Lugares Difíceis de São Paulo. Renato, agora a palavra está contigo. Boa tarde a todos. Estão me ouvindo normalmente? Queria agradecer, João, e principalmente aos meus colegas. A gente aqui preso na frente da nossa tela, já deu para eu viajar muito com os depoimentos e com as questões que vocês colocam. Me reconheci muito, fiquei muito contente e emocionado em vários momentos das falas que me antecederam. Eu, explicitando o lugar, né, da onde eu falo, a partir de 2011, eu me transformei em um professor período integral da Faculdade de Arquitetura e Urbanismo da USP, depois de uma trajetória de muito ativismo, em que a docência era apenas uma das dimensões. Quando eu entrei na Faculdade de Arquitetura e Urbanismo da USP como professor período integral, a gente é quase cobrado de construir um lugar específico, algo que para mim era um pouco difícil até, porque eu sempre me vi em muitos lugares, uma multidimensionalidade aí de atuações, e o lugar onde eu ancorei, pelo menos os meus primeiros anos de atuação, foi um grupo de pesquisa chamado Lugares de Memória e Consciência, que trabalhou com questões relacionadas à minha trajetória de ativismo, à minha trajetória de pesquisa também, lugares de morte, lugares de trauma, lugares de violação de direitos, e estes lugares como lugares da onde a gente consegue ancorar questões, disputas da nossa sociedade, das quais os meus colegas de mesa já falaram com uma enorme propriedade, e a partir de uma questão muito importante. O lugar é muito mais potente do que um PowerPoint ou essa tela que a gente está vendo para a gente construir processos de aprendizado. A gente consegue se movimentar, a gente consegue contemplar as pessoas que são melhores no ler, as pessoas que são melhores no ouvir, as pessoas como eu que precisam se movimentar para não perder a atenção, as pessoas que têm mais ou menos capacidade de concentração e conseguem se relacionar de maneira mais complexa com o conhecimento, se elas estão no lugar aonde as coisas aconteceram. E eu falo isso muito de primeira pessoa. Um dos lugares onde eu tive uma verdadeira revelação foi na Robben Island, no litoral de Cape Town, na África do Sul, onde o Mandela ficou preso durante muito tempo, em um percurso sensacional que foi construído. Foi um dos primeiros lugares da África do Sul Democrática que foi memorializado, em uma visita mediada por um ex-prisioneiro daquele lugar, daquele mesmo lugar. Eu nunca me esqueci disso, e volta sempre à minha memória esse lugar e a potência que foi percurso de aprendizado, a intensidade de um percurso de aprendizado que é inigualável para mim. Eu já conhecia e continuei conhecendo a história do apartheid, mas quando eu penso nesse episódio tão complicado, a primeira coisa que me vem na minha memória é estar lá naquele lugar, batendo o sol na minha cabeça, que bateu na cabeça do Mandela durante tantos anos, enquanto ele estava lá quebrando uma pedra numa mina, e que eu estava vendo esta mina, que é onde ele passou tantos dias, uma situação de tanto desconforto, ele andava de lado. Aquele filme Invictus mostra muito bem, acho que é o Morgan Freeman, com o Mandela andando sempre de lado. Foi lá, naquele lugar, que ele estragou as costas dele, ele tinha dores nas costas horríveis. Tudo isso me construiu a minha conexão com aquela história a partir desse lugar e desse percurso. Então, o meu ideal de compartilhamento de conhecimento é conseguir atingir este grau de intensidade na construção de conhecimento que eu tive naquele momento, que foi, sim, como a Thaís falou, foi um momento muito transformador. Aquilo reorientou a minha própria trajetória de pesquisa. Construindo esse grupo de pesquisa, começaram a aparecer, e disciplinas de graduação, de pós, orientando projetos de pesquisa, começaram a aparecer alunos falando: professor, eu quero trabalhar com isso.
que você está mostrando para a gente, porque essas disciplinas eram muito focadas mesmo no espaço da cidade, na maneira como a gente interpreta essa interface entre cidade, história, memória, direitos, ativismo, instituições culturais, que muitas vezes se ancoram nesses lugares, como é o caso do Memorial da Resistência. E a minha resposta foi, olha, a gente pode construir juntos aqui um espaço de trabalho. E foi assim que nasceu um coletivo, que eu me esforço muito para ser um coletivo horizontal, e vocês podem imaginar que ele não é tão horizontal assim, mas eu faço essa força, porque eu sou sempre o professor. Mas muitas vezes a gente consegue construir aí um pouco mais de horizontalidade e protagonismo mesmo dos alunos nesses processos. O coletivo PISA, ele nasceu da sala de aula e ele faz percursos na cidade. Percursos e que trabalham a cidade como esse objeto de um conjunto de tensões, de silenciamentos e de apagamentos, mas que principalmente tratam a cidade como uma ferramenta pedagógica. Nós podemos aprender e ensinar com muita intensidade na cidade. O segundo objetivo do nosso grupo é construir pontes entre a universidade e a sociedade, pontes que são cada vez mais necessárias. O conhecimento fantástico que as universidades produzem, ele não pode, nós não temos o direito de transformar eles nas nossas teses e dissertações e artigos que ficam nas estantes. Nós precisamos nos desafiar e nos perguntar e construir instrumentos e ferramentas para fazer com que eles saiam. E isso não é responsabilidade da sociedade, é responsabilidade nossa, da universidade, daqueles que têm o privilégio de estar numa universidade pública, sendo injetados num conjunto de recursos públicos e de privilégios e de lugares de poder mesmo e de protagonismo. Somos nós que precisamos fazer isso, porque se tem alguma coisa que a gente tem que estar de acordo, é quanto mais poder você tem, mais responsabilidades você tem. Então, a gente achar que a minha responsabilidade é produzir o conhecimento e está lá na estante, a responsabilidade da sociedade é usar e mobilizar esse conhecimento, não importa o grau de hermetismo, inacessibilidade, a linguagem desse conhecimento, eu parto não comigo, não acho. Eu acho que a nossa responsabilidade é uma responsabilidade pesada na difusão do conhecimento. E eu vou mais longe, se a gente for pensar que isto é nossa responsabilidade, a universidade está bastante atrasada nessa difusão. Ela é muito, mas muito boa em produzir e em estocar conhecimento absolutamente necessário, mas ela está muito aquém das suas potencialidades na difusão e na autorresponsabilização por levar esse conhecimento para a rua. Então, se tem uma... não é justo, nem justo falar assim, mas assim, se eu fosse escolher o que é prioritário, eu acho que o prioritário é ir para a rua e trazer tudo, né, tirar tudo da estante. Eu sei que o mundo não se constrói dessa forma, né? E o terceiro ponto muito importante para a gente era, e continua sendo, construir espaços de profissionalização e de exercer pesquisa, atividades de pesquisa para alunos e recém-formados que não têm os seus lugares garantidos como docentes de universidades, como dedicação exclusiva, horas de pesquisa e assim por diante. Essa pessoa vai precisar esperar 20 anos para poder pesquisar livremente, é isso, e enquanto isso ela vai estar lá presa no seu tema, no seu objeto, não pode ter um jeito mais desenvolto, mais livre de fazer isso, e é muito importante essa terceira vertente no nosso grupo. Eu tenho muito orgulho de dizer que a gente consegue avançar nesses três pontos, e 5, 6 anos depois, nós construímos uma série de percursos pela cidade. O SESC é nosso grande parceiro, existem outros, mas o SESC é um grande parceiro, já vou falar um pouco sobre isso, que tipo de público a gente tem acesso com o SESC, percursos sobre lugares de memória LGBT, percursos sobre espaços de prostituição no Bom Retiro, sobre espaços de morte e de trauma, lugares de memória da ditadura, mas também lugares, digamos assim, legais e bacanas da cidade, lugares fáceis como o bairro de Higienópolis ou o Vale do Anhangabaú, que tem coisas legais, bacanas, eruditas da nossa cidade, que a gente pode ler também a partir das tensões, dos projetos inacabados, daquilo que poderia ter sido, dos ocultamentos, do que foi, do que não é mais.
esses lugares, digamos assim, da beleza na cidade, que aqui até no caso de São Paulo não tem tantos assim, eles podem ser lidos a contrapelo também, como não preciso nem falar sobre isso aqui nesse circuito. Nossa hipótese é: não há desafio que a gente não possa problematizar de uma maneira interessante. Sobre o nosso método de trabalho, eu queria falar um pouco a favor da disciplina do turismo. Foi muito interessante, no começo do nosso trabalho, foi muito importante para a gente uma literatura mesmo sobre técnicas de turismo. O que é que faz um guia de turismo ser um bom guia de turismo? É aquilo que faz os nossos percursos serem bem-sucedidos também. É o acolhimento, é o respeito às diferenças, às diversidades, é o conforto. Não adianta a gente fazer um percurso que é incrível, militante, ativista, que traz todo o conteúdo que a gente gostaria que trouxesse, mas não tem lugar para as pessoas irem no banheiro, por exemplo, ou que as pessoas têm que ficar paradas 45 minutos ouvindo, quase como se fosse uma aula, onde talvez fosse melhor elas estarem sentadas numa sala de aula. Isso, a literatura do turismo, ela traz muitas informações para a gente: o acolhimento, a ideia de que o que constrói um percurso bem-sucedido. A gente aprendeu muitas coisas no meio do caminho, coisas que inclusive voltam para a sala de aula. É muito importante para nós começarmos o nosso percurso perguntando quem são as pessoas que estão lá com a gente, qual é a vivência que elas têm desses espaços, por que elas estão aqui. A gente personalizar e personificar. A gente percebe que um percurso foi bem sucedido quando a gente consegue perguntar e deixar as pessoas à vontade para contar das suas histórias, das suas vivências, daquilo que traz elas para esses lugares, de modo a criar um tipo de um repertório comum. E aí, no final do dia, no final do percurso, a gente pode até estar fazendo piada sobre nós mesmos, sobre as pessoas, correlacionando uma e outra. Quando a gente chega nesse lugar, que as pessoas começam a gargalhar por causa de alguma coisa que aconteceu lá, e não na nossa pesquisa, mas um vínculo mesmo entre aquilo que a gente trouxe e aquilo que aconteceu nesse momento, a gente fala: legal, deu certo esse percurso. Porque esse lugar da confiança, da alegria, da gargalhada, do humor, do autoconhecimento, da personificação, é o lugar que nos dá oportunidades para a gente fazer as conversas entre os diferentes. Isto é uma das nossas principais tarefas atualmente. A Thaís já falou muito disso, e para isso o público do SESC, ele é um público muito precioso para nós. É um público que não necessariamente pensa como eu penso, é uma pessoa que não necessariamente votou em quem eu votei, e que ela precisa ser respeitada, porque uma das coisas que pode estragar um percurso é uma atmosfera de desconfiança e de tensão. E eu concordo inteiramente com a Thaís que nós precisamos disputar as narrativas, mas dependendo da maneira, da forma que a gente está disputando essas narrativas, a gente acaba tendo um efeito ao contrário, de desconfiança e de uma experiência que não é legal e que não é bacana. E a gente tem que ter muita sensibilidade para isso. Eu me esforço muito com os meus alunos para a gente ter essa sensação, até onde a gente pode chegar, porque nós mesmos também não conseguimos reaprender tudo e reconstruir todas as nossas crenças em um percurso de 2 horas. Que janela está aberta? E sempre tem alguma janela aberta, senão a pessoa não está lá querendo dar 2, 3, às vezes um dia inteiro do seu tempo para conversar com a gente. A gente tem que ter muita sensibilidade, sempre tem alguma coisa que está trazendo a pessoa para lá. Se não tem curiosidade, fica em casa. Não existe essa hipótese, principalmente com o SESC, né? Que as pessoas estão pegando fila, estão disputando esse lugar. Mas a curiosidade não é a mesma. Às vezes a curiosidade, a gente precisa descobrir por onde que isso acontece, né? Por onde? E é muito importante, e de novo, é nossa atribuição, é nossa responsabilidade, e as ferramentas do turismo, elas dão essa possibilidade. Uma das maiores honras para nós foi, acho que foi 2018, já nem sei mais em que ano a gente está, mas acho que foi 2018, a gente foi convidado para participar de um seminário maravilhoso no SESC. Foi uma honra para a gente, foi quase um auge do nosso trabalho, chamado Turismo e Direitos numa Era de Contradição, onde a gente foi colocado, na verdade, não nos colocamos, em pé de igualdade com grandes nomes mesmo desse turismo social, desse turismo mais combativo. E eu fiquei, na verdade, muito inquieto, falando assim: gente, mas
eles estão aí com uma perspectiva tão crítica sobre o turismo degrada o meio ambiente, o turismo ele constrói relações desiguais com as comunidades, mas tem tanta coisa que é importante que o turismo consegue construir, e muitas vezes eu acho que o turismo, esse meio até mais técnico do turismo, ele aceita, já que estamos falando de turismo aqui, ele aceita um lugar muito ruim que as ciências humanas deram para ele, de primo pobre, primo pragmático, primo liberal, primo dinheirista e alguma coisa assim. O turismo não precisa ser isso. O turismo, a gente pode reinventá-lo. O SESC reinventa o turismo o tempo inteiro e todos nós que estamos aqui conversamos, a gente sabe disso, que a gente consegue reinventar. E se nós temos esta potência de reinventar o turismo, a gente consegue olhar ele não como uma ciência menor ou como uma ciência conservadora, mas como um conjunto de ferramentas e dispositivos que podem ser fantásticos para a gente problematizar a nossa vida, a nossa sociedade, a nós mesmos. O último ponto que eu tenho para colocar é um ponto aí é realmente muito em aberto, vou me expor muito aqui, mas tem me inquietado muito, cada vez mais explicitamente. Desde que o meu trabalho na universidade, esse grupo de pesquisa, ele foi iniciado em 2013, eu percebo que teve um avanço fantástico, fenomenal, no protagonismo desses grupos historicamente silenciados. Esta live não aconteceria em 2013 desta forma. Ela estaria acontecendo com nomes como eu, brancos, dos professores universitários que chancelam algum tipo de conhecimento, leitura e assim por diante. Então teve aqui no município de São Paulo, a Jornada do Patrimônio, ela teve um efeito fantástico na democratização de quem pode falar pelo patrimônio, de quem pode interpretar a cidade. Eu acho isso uma coisa muito emocionante. E coloca para nós, de novo, né, que estamos com os espaços da universidade continuando à nossa disposição, muitos desafios. Nós precisamos continuar pensando, né, quais são as fronteiras, quais são os enigmas, e eu vou falar daquilo que está me, não exatamente estimulando, mas inquietando, e de novo, o SESC é um espaço muito importante para a gente pensar nisso. A gente se defronta muito frequentemente, e a gente nos nossos percursos tenta valorizar o percurso daquela classe média comum. Na maior parte das vezes ela é branca, mas nem sempre ela é branca. Existe uma classe média negra, razoável mesmo, razoável não no sentido da razoabilidade, mas assim de um tamanho razoável nos nossos bairros. Pessoas que se consideram pessoas comuns e que as suas histórias, as suas narrativas não são narrativas interessantes. A minha família não é uma família rica, não é uma família de profissionais que eu reconheço, o meu tio, meu avô, não sei quem da minha família, ou do círculo de amizades da minha família nesses prédios bonitos e bacanas. A minha família não é uma família especialmente ativista, e aí o ativismo ele, pode aparecer de todos os grupos sociais também. É uma família de classe média, normal, de gente que com muita dureza e sofrimento e trabalho, conseguiu acabar a vida numa situação um pouquinho melhor do que começou, que conseguiu ter uma profissão que foi capaz de educar os seus filhos. Então, eu sou contador, mas eu tenho muito orgulho que meus filhos são médico e engenheiro. Essas trajetórias comuns, e o público do SESC ele traz muito essas trajetórias, elas precisam de um lugar também. Frequentemente, as pessoas elas, precisam ser levadas a uma situação de que elas podem perceber, putz, a história da minha família ela é interessante, ela é importante também. Eu tenho como contar e como narrar a história da minha família no positivo, digamos assim, não no negativo, naquilo que nós não somos. Eu acho que é um desafio muito grande, compartilhando aqui, mesmo com o objeto de discussão, a gente tenta valorizar aquela pessoa que começou como um office boy no centro de São Paulo e que ia lá entregar uma carta, e que experiência, onde você almoçava, o que você fazia, esse tipo de experiência muito cotidiana, que não é ligada a uma resistência explícita, mas a gente precisa de resistência para viver nessa cidade se a gente não pertence a uma
elite específica, são as resistências aí do nosso cotidiano. O que faz o olho das pessoas brilhar ou fez, o que orgulha as pessoas, independente de qualquer outra coisa. Por que eu acho isso importante, gente? Porque se estas pessoas, elas não encontram o seu lugar, vamos lá, aí eu acho que eu vou encerrar minha fala aqui. Se elas, é aquela classe média que não encontra o seu lugar em narrativas, não é a narrativa de elite, não é a narrativa do capitalista que historicamente ganhou, do fazendeiro, mas também não é a narrativa do ativista, daqueles grupos que se colocaram de uma maneira muito ostensiva, reivindicando seus próprios direitos, denunciando os direitos que foram lesados. Eu posso falar também em primeira pessoa aqui, minha família, ela tem uma história de ativismo no Partido Comunista e que eu frequentemente evoco, eu acho, tenho muito orgulho dessa história de resistência da minha família, mas eu também percebo que dependendo da maneira como eu construo isso, a pessoa fala, putz, eu não tenho nada o que falar aqui. E eu presto muita atenção nisso, por exemplo, nos meus alunos recém-chegados na USP, que não vêm de famílias ativistas de esquerda, bacanas, e que logo quando eles entram na USP, eles falam, como é que eu vou me reposicionar aqui? Eu não sou tão bacana quanto aquele outro cara que já vem de família, de professor da USP. Achei fundamental para nós todos, e de novo, é nossa responsabilidade olhar para essas pessoas e personalizá-las. Por quê? No fundo, todos nós queremos mesmo, a gente está fazendo aqui nesta vida, é a gente querer ser visto. E se essas pessoas não se sentem vistas, e isso pode virar rancores, podem virar abordagens reacionárias, conservadoras, podem virar as coisas horríveis que a gente tem visto num cenário político que não vem dos grupos historicamente segregados e também não vem das elites letradas e nem das elites liberais e capitalistas. Elas vêm desses homens, mulheres, brancos, de classe média, conservadores, que não se veem, não se reconhecem nesse, digamos assim, repertório. Se a gente não constrói uma ponte, uma possibilidade de conversa, na verdade, a gente já sabe o que acontece, a nossa vida de hoje, né? A sociedade que a gente está vendo. E eu tenho muito, mas muito orgulho de muitas coisas na nossa sociedade, mas olhando a sociedade como um todo, eu não tenho orgulho nenhum, eu tendo a ter vergonha, acho que a gente podia estar fazendo muito melhor. Então, acho que a gente precisa, agora que a gente já tem tanta propriedade, tanto protagonismo, tantos instrumentos para olhar para nós mesmos, olhar para esse meião da sociedade, eles estão precisando ser vistos por nós, e a gente não vai ser deles que vai sair alguma alternativa de convivência, vai ser da gente, gente. Então, acho que é o nosso próximo material, de fronteira mesmo, de trabalhar. De novo, acho que o SESC, que constrói lugares de confiança, que insiste nisso, é uma ferramenta muito, muito potente para a gente entrar nessa, enfrentar esse desafio dificílimo. Primeira vez que acho que eu estou conseguindo enunciar esse desafio, não tenho a resposta, não. Acho que é isso que eu tinha para falar. Esqueci umas coisas pelo meio do caminho, mas acho que o mais importante que eu tinha para falar, eu já falei. Obrigado, gente. Obrigado, Renato. A gente recupera o que você esqueceu, que a gente vai ter um debate. É muito bom te escutar, porque a gente lembra do seu engajamento, você representante do poder público via universidade, isso para a gente sempre nos tocou muito quando a gente trabalha próximo de ti, e essa tua última fala me lembra que às vezes importa menos a classe social do que quem habita o imaginário da pessoa, porque se ele está numa classe social, mas o imaginário dele é estar em outra, com outros desejos, a gente não vai ganhar essa disputa para aquilo que a gente chama lá do progressista. Obrigado pela sua fala. Eu queria novamente lembrar as pessoas que estão assistindo pelo YouTube para usarem o chat para fazerem comentários e perguntas. É com as perguntas que a gente ganha participação nesse debate, aproveito esses convidados tão importantes. Queria registrar que a gente tem gente de Recife, de Palmas, de Belém assistindo, e a nossa discussão acaba tendo, às vezes, como exemplo, a cidade de São Paulo, natural, mas que essas narrativas em torno do espaço urbano acontecem em cidades grandes e médias pelo Brasil todo. Mas queria registrar uma presença específica, vocês vão entender por quê, da Elisete Cristina Silva Alves, que é da UNANCA, União dos Amigos da Capela dos Aflitos. Essa menção não é por acaso, porque a gente tem uma pequena
surpresa, uma intervenção poética com Abílio Ferreira, cuja história tem tudo a ver com a Capela dos Aflitos. O Abílio integrou o Quilombo Hoje, de 1984 a 1990, tendo também participado de 8 dos 42 volumes da antologia Cadernos Negros. Esse livro de estreia, Fogo do Olhar, foi publicado pelo grupo em 1989. Abílio, agora é contigo. Poxa, tem algumas informações que eu quero usar aqui, que me servem de combustível, né, de suporte para a minha intervenção. E já estou na intervenção poética, tá? Para avisá-los. Você falou agora que nós temos gente de Palmas, né, de Recife, de outros lugares nos ouvindo. O Renato falou nessa construção, né, de uma narrativa que acolha as pessoas, né, independente dos seus posicionamentos ideológicos. Nós temos aqui a presença da Thaís, única mulher no grupo, né? Nós temos essa questão que sempre é inquietante, né? Se a gente não fizer um esforço, a gente constrói sempre mesas de homens, né? É uma coisa... Nós estamos caminhando, né? Temos o Daniel Munduruku aqui. Como o Renato falou, inclusive, essa mesa seria impensável há poucos anos, né? Então, estamos caminhando. E eu quero falar um pouco do seguinte: eu nasci em 1960. Então, fiz 60 anos agora em outubro, já posso usar o bilhete único do idoso, já fui lá, já dei entrada, né? Mas isso é o detalhe menos importante. O mais importante é que eu assisti, né, como alguns, talvez não sei, talvez o Daniel seja da minha geração aqui, algumas transformações, né? Passei a minha adolescência ao longo dos anos 70, quando os pais do Renato estavam atuando no Partido Comunista e tal, e vi algumas transformações importantes, quer dizer, a virada do século, né? E eu vou trazer duas referências da minha criação poética, do poema que eu vou declamar, que tem a ver com esse arco de tempo, né? A primeira referência é Gilberto Gil. As mulheres vão me perdoar, mas são duas referências masculinas, de novo. O Gilberto Gil com a música Aquele Abraço, de 1969. Uma música que sempre me inspirou muito, né? Especialmente quando ele diz que meu caminho pelo mundo é o mesmo traço, a Bahia já me deu reto e ponto. Depois, agora, mais recentemente, 2007, o Arlindo Cruz, né? Mais agora um carioca, né? O Gil está lá na Bahia, o Arlindo Cruz, mais um carioca agora, me vem com uma criação chamada Meu Lugar, que fala ali de Madureira, né? Meu lugar é caminho de Oxum, Inhansã, lá tem samba até de manhã, uma ginga em cada andar, né? E aí Madureira fica perto de Oswaldo Cruz, aquela coisa. Essas coisas são manifestações, são referências que alimentam a nossa criação, seja ela poética, ficcional ou não, nossa existência, né? Agora, bem mais recentemente, aqui batendo a nossa porta, o Luiz Antônio Simas lançou um livro chamado Corpo Encantado das Ruas, né, que faz referência a uma referência minha também, a uma tradição a qual eu pertenço, que é a do jornalismo literário, do João do Rio, né, que tinha produzido um clássico intitulado A Alma Encantadora das Ruas, né. E o Luiz Antônio Simas, nesse livro de crônicas, escreve uma chamada Pipas. E nesse livro de Pipas, nessa crônica Pipas, ele fala da importância das pipas, né, que é uma criação antiga, de diversas civilizações, que não se sabe exatamente quem inventou a pipa.
Ele até diz que costuma delirar achando que as pipas são anteriores aos homens e que nos inventaram para poder empiná-las, né? Enfim. É, em certo momento, ele... Isso é muito uma visão também do Daniel, né? A origem lá, o universo do Daniel tem essas invenções, né? É, ele, em certo momento, diz o seguinte, né? Eu acho uma imagem belíssima, entre tantas outras, do texto. Ele enumera os nomes, né? Os diversos nomes que as pipas têm, em diversos lugares e tal, e épocas, e menciona o nome Jereco e Catreco. Eu nunca tinha ouvido falar nesses nomes, né? E diz o seguinte, que ama esses últimos nomes, né? Porque elas são aquelas mais fuleiras, que são construídas, feitas de improviso, né? E ele diz o seguinte, que elas são espertas como cachorros vira-latas e milagrosas como as plantas nascidas nas fendas dos muros. Uma coisa tão maravilhosa que eu... E agora, nesse caso, não foi o Luiz Antônio Simas que me inspirou, mas eu vi que ele talvez tenha se inspirado no meu poema, né? Embora o meu poema nunca tenha sido publicado. Mas a gente se inspira em coisas que a gente nunca viu, que a gente nunca ouviu. Então, porque o livro dele é mais recente, essa crônica, creio eu, é mais recente do que o meu poema, que embora eu nunca tenha publicado, ele foi produzido, foi cometido ali por volta de 2015, 2014, 2015, né? Inspirado na música do Arlindo Cruz, que é de 2007, né? Era um samba que estava sendo muito cantado e tal. Então, o poema se chama Meu Lugar. Eu vou encerrar minha participação com esse poema, ok? Meu lugar é o lugar do sonho. Ele desconfia das limitações do espaço, desafia o tempo, afia a régua e o compasso com que eu traço o meu destino. Meu lugar vai até onde sonha a minha vizinhança, já que a esperança é a nossa geografia. Quando eu era criança, me bastava o quintal que me cabia, mas depois a minha pipa se perdeu na ventania e então eu aprendi que era feliz e já sabia. Muito obrigado. Obrigado, Abílio. Que bom te ouvir. Me parece que é só nesses momentos em que a gente fala de imaginário e talvez essa confluência de memória, turismo e espaço urbano habite esse mundo que a gente chama de imaginário, que é, por vezes, tão real e tão potente quanto as coisas que a gente toca, é só nesses contextos que a pipa, me parece que pode ter valor epistemológico. A gente pode, e isso é muito do Simas. E você embarcando nessa, eu vejo vocês dois, nunca tinha pensado em vocês dois tão próximos nesse imaginário. Muito obrigado pela sua participação. Queria lembrar que essa mesa está no contexto da Jornada do Patrimônio, daí essa ênfase inicialmente na cidade de São Paulo. Jornada do Patrimônio é uma iniciativa da Prefeitura de São Paulo, para contextualizar, e eu vou para a primeira pergunta que chegou, uma pergunta da Fernanda, e ela é dirigida especificamente ao Daniel. Daniel, a pergunta é a seguinte: considerando a cidade como espaço da experiência e do aprender, foi uma expressão que inclusive o Renato usou muito próxima, né, a cidade quase como uma ferramenta pedagógica, como é possível uma ação educativa para o reconhecimento das presenças e memórias indígenas na cidade? Como ler essa cidade também indígena? Como ler e traduzir o espaço, a língua e a toponímia? Isso aí daria umas 3 horas de conversa. Eu queria só lembrar, então, que eu escrevi um livro em 2004, acho que deve ter ficado pronto, e chama Crônicas de São Paulo, um olhar indígena. Esse livro, eu tive... A ideia dele é muito anterior à sua publicação, naturalmente. Mas eu, não sendo de São Paulo, eu cheguei aqui também como um migrante, né? Vim estudar, não na cidade de São Paulo em si, mas no estado de São Paulo, e morei por um período, em São Paulo. E eu ficava muito, muito aflito, eu tinha uma aflição muito grande, porque eu não me encontrava nessa cidade, eu não me achava.
né? Eu não conseguia encontrar meu lugar, como lembrou o Abílio, né? Não conseguia encontrar meu lugar dentro dela. E foi justamente quando despertou em mim a ideia de que o São Paulo, a cidade de São Paulo, também é um território indígena, é que eu comecei a buscar significados. E esses significados vieram muito através das palavras, da toponímia, né? E também dos lugares, exatamente, como eles eram denominados. E eu sempre lembrei que faz parte da tradição indígena nomear as coisas a partir de uma experiência vivida, a partir daquilo que foi vivido. Por isso, os indígenas não costumam homenagear pessoas com o nome dos lugares, mas com algo vivenciado. Então, se a gente pegar nomes de bairros da cidade de São Paulo e procurar neles, né, algum significado, nós vamos sempre nos deparar com algum tipo de experiência vivida. É assim vale para o Jabaquara, por exemplo, assim vale para o Anhangabaú, assim vale para o Ibirapuera, né, vale para todos os outros lugares que na cidade tem nome mais ligado a essas experiências vividas, né? E esse livro, ele foi justamente uma forma de eu me colocar como parte desse território chamado São Paulo, que lá no seu início tinha um outro nome, não, também não era chamado de São Paulo, e daí vem justamente essa minha questão, né, que eu coloquei. A gente não dá nome de pessoas ou de santos ou de qualquer coisa para os lugares, porque São Paulo não é uma experiência a ser vivenciada por ninguém, né? Eu digo São Paulo, o santo São Paulo, né? São Paulo acabou virando, né, Piratininga, São Paulo de Piratininga, né, acabou virando essa homenagem ao santo do dia 24 de janeiro, dia 25, né, 25 de janeiro, e menos uma experiência das pessoas. Então, eu diria, para responder a questão que se nos coloca, é exatamente a necessidade que nós temos de encontrar um ponto de equilíbrio dentro da gente, ou um ponto de encontro desses lugares, né? Inclusive, fiz uma experiência com o próprio SESC, o SESC Santana, de fazermos um passeio turístico. A partir das crônicas de São Paulo, nós fizemos um passeio turístico por vários desses espaços, que são espaços de palavras indígenas, né, de nomes indígenas, né, sair e até o Anhangabaú, por exemplo, lá encontrar, né, encontrar o demônio, porque, para quem não sabe, né, Anhangabaú significa o lugar aonde, exatamente assim, o lugar aonde eu encontrei o demônio, uma coisa assim. Porque esse foi o lugar, esse rio, provavelmente, né, que o Anhangabaú era um rio que corria por ali, é um lugar onde um indígena qualquer se deparou com um ser que ele não conhecia, provavelmente um português, né, provavelmente barbudo, provavelmente todo peludo, provavelmente muito estranho, e ali ele certamente reconheceu o Anhangá, né, o demônio, e deu esse nome, essa referência, acabou virando essa referência. E vejam que isso acabou ficando na memória da cidade, né? Portanto, o que a gente tem que fazer, a meu ver, primeiro é reconhecer a ancestralidade do espaço onde a gente vive. O Brasil inteiro, eu dizia, é território indígena. Esse lugar é um território indígena. Em todos os lugares do Brasil, em todas as cidades do Brasil, existe uma toponímia que tem muito a ver com a língua tupi do século XVI. Né, tem muito a ver com o pertencimento de alguns povos nesses lugares. Então, é fundamental a gente fazer esse retorno novamente, né? Digo, nós precisamos fazer esse caminho de volta, né? Ou seja, precisamos reconhecer que os indígenas plantaram uma história, viveram uma história, e essa história precisa ser reconhecida. Para podermos reconhecer
o território, para podermos nos reconectarmos com esse território ancestral, a gente precisa fazer esse caminho de volta, né? Eu penso que esse seria um espaço. Uma outra coisa que certamente é muito importante a gente fazer, esse resgate da língua, né? Não da língua, não para nós falarmos a língua tupi, não, mas para nós lembrarmos que a língua tupi, ela foi fundamental na construção mesmo da memória, da memória dos lugares, né? E que tem cada palavra repetida pela gente, cada palavra que tem essa origem tupi ou de outras línguas, né, de outros povos que andaram por outros tantos lugares, são palavras que trazem uma memória ancestral, portanto, trazem também o sentido de pertencimento a esse lugar. Então, se a gente quer, digamos, redescobrir a alma indígena no território brasileiro, a gente precisa, mais do que nunca, refletir sobre os espaços, sobre os territórios, sobre o modo indígena de pertencer, né? E de denominar as coisas, os espaços aonde vive. Acho que isso é importante. Quem quer conhecer o livro é esse aqui, né? O Crônicas de São Paulo, da editora Cálice. É um livro, são crônicas, são textos muito rápidos. Eu até ia começar lendo aqui, por exemplo, um dos bairros que eu escolhi para falar foi sobre o Jabaquara, e Jabaquara significa lugar de negros fugidos, né? Era um quilombola, e que tem muito a ver um pouco aquilo com que Thaís nos presenteou na sua fala. É isso. Obrigado, Daniel. É interessante você, quando você fala dessa etimologia dos nomes, quando você falou da Engabaú, meu cérebro perversamente lembrou da reforma que essa cidade recebeu sem participação popular do Engabaú, talvez por linhas muito tortas essa etimologia tenha reaparecido. Eu tenho duas perguntas aqui que eu queria aproveitar do chat e já colocar uma minha aqui de carona. A Suyane pergunta para a Thaís: na sua fala, você menciona a importância da questão da cultura visual. Como os mapas podem contribuir para o debate e mostrar essas memórias invisibilizadas? E aí eu coloco uma pergunta na carona: para além dos mapas, você falou uma expressão retomando os instrumentos, Thaís. E aí essa pergunta também pode ser explorada pelo Renato, pelo Daniel, se acharem que é o caso. Além dos mapas, mas também dando prioridade para os mapas, como a Suyane coloca, de que instrumentos estamos falando quando a gente adentra um espaço público dentro desse campo do saber chamado turismo, e um turismo progressista, um turismo que tenta ouvir as narrativas menos ouvidas? Além dos mapas, que outros instrumentos a gente tem que retomar? Thaís? Você está mutada, Thaís. Desculpe, gente. Aconteceu. Obrigada, João. É a Ciami que fez a pergunta, né? E João também, que aproveitou a carona. Agradeço aí pelas questões colocadas. Antes de iniciar, queria falar da beleza, né? Que é criar esses espaços de aprendizagem, né? Como é importante poder apresentar um pouco do que é a nossa experiência, mas poder aprender com a experiência do outro, das outras pessoas. Então, vir depois do Daniel, para mim, é um presente, né, porque é justamente o que ele disse, né, olhar para esse passado para a gente entender quem nós somos e, a partir do presente, rebalizar, né, para onde e de quais formas nós vamos seguir. E, em diálogo com o Renato, como que a gente precisa também criar estratégias de interlocução com as diversidades, inclusive com aqueles que ainda não partilham do nosso projeto, porque a efetivação de um projeto significa uma adesão coletiva. Então, como a gente precisa criar essas pontes, essas interlocuções, né? E a gente do Angana se preocupa muito com isso também, de como trazer essa devolutiva para a sociedade. E é isso que já entra na questão que a Suyami e o João me presenteiam, né? No sentido de que
como os mapas, né, podem trazer essas outras trajetórias, essas outras narrativas. O mapa, para mim, ele tem uma dimensão metafórica e uma dimensão real. Por quê? A partir disso que eu discuti um pouquinho sobre a cartografia social, ou cartografia crítica, ou contramapeamentos, ou seja, outras estratégias de registrar no tempo e espaço sujeitos, fenômenos, grupos, práticas culturais, a gente traz para o plano material, né, e principalmente documental, essas narrativas, esses sujeitos. Por quê? A nossa inquietação dentro do Angana, quando a gente começa, era quais documentos a gente ia conseguir acessar para registrar essas presenças. Isso foi uma coisa que inquietava muito a gente, e que também é fruto de infelizmente, de um legado histórico, não só de silenciamento, mas também de destruição dos documentos. Aí, quando eu falo documento, é dentro do documento textual aos documentos iconográficos, às imagens, aos patrimônios, os espaços que traziam essa memória negra, essa memória indígena, né? Então, essa era uma inquietação que nos movia. Como? E aí, dentro da nossa estratégia, disso que eu chamei de colcha de retalhos, que foi essa metodologia transdisciplinar, né, rompendo com essa fragmentação do saber, se assim, o saber fragmentou, individualizou, o que eu aprendo todos os dias, retomando essa trajetória dos meus ancestrais negros, é que a estratégia, ela tem que ser coletiva, ela tem que ser plural e ela tem que somar. Daí a importância de que o conhecimento também venha nessa perspectiva, a soma dos saberes nas suas várias dimensões. E aí o mapa dentro dessa metodologia que a gente descobriu, que é da sociocartografia, da cartografia crítica, ela cria para a gente essa ferramenta de construir um documento, de espacializar essas existências e essas práticas e criar o registro. Então, para mim como pesquisadora, para mim como ativista, para mim como mulher negra, foi fundamental essa descoberta, e é um aprendizado que a gente tem bastante importante com um geógrafo negro, Renato Emerson, lá do Rio de Janeiro, que ele vai discutir muito isso. Como essa outra perspectiva de cartografia, né, no nome técnico, possibilita a gente evidenciar presenças silenciadas, né, como Boaventura também lembra. Então, eu acho que o mapa é essa possibilidade, mas o mapa, ele é o ponto final, precisa da pesquisa, eu acho que a história oral, o aprofundamento em outras práticas de saber, elas são fundamentais para que a gente chegue no quê? Nas trajetórias, nos sujeitos, nas redes negras, né? Como bem diz um historiador chamado Marcelo Vitali, as redes negras e tantos outros intelectuais que vão falando disso também, né, com vários outros nomes, essa articulação negra coletiva, mas precisa de um trabalho que é quase um trabalho de investigador, investigadora mesmo, da gente ir perscrutando isso, porque é difícil chegar nela, né, para que a gente possa reunir esses fatos, essas histórias, essas pessoas que têm nomes, né, que trabalharam pela construção dessa história e pela transformação social, e a partir disso, reunindo esses dados, a gente possa espacializar isso no mapa. É um pouco do trabalho que a gente tem feito no Angana, criando cartografias que mostrem essas várias formas de ativismo e articulações negras, desde imprensa negra, as vários tipos de sociabilidade negra, enfim, tentando espacializar e documentar no mapa essa presença negra que historicamente foi tão negligenciada e silenciada. E aí, para finalizar, retomando um pouco da pergunta que o João colocou também, como isso no turismo, né? Eu acho que aí o turismo precisa primeiro disso do que o Renato falou, né? E do que o Daniel também. A gente precisa trazer a diversidade e precisa encarar a cidade, né, como esse espaço de potência, esse espaço de troca, esse espaço de diálogo. E precisa entender que a cidade, numa perspectiva de um museu vivo, não de um museu estanque, né, distante da sociedade, não, um museu vivo, onde essas práticas e valores acontecem, mas que a gente precisa também desse exercício do olhar, né? E aí a gente precisa
tirar o turismo desse lugar mercadológico, comercial, na perspectiva mais liberal do termo, predatória, que visa o lucro e ignora os sujeitos, a preservação do meio ambiente, a gente precisa romper com isso, é um primeiro momento. O segundo é encarar a cidade, ao meu ver, como espaço de fórum. Tem que ser espaço de debate. Acho que esse é o segundo passo, né? Pensando assim o museu, a cidade como um museu a céu aberto e ter uma perspectiva educativa dialógica, né? Que a gente acesse essas memórias, né? Que a gente, a partir do que a gente chama hoje, né, da história social, a pessoa se veja nesse processo como sujeito histórico também, onde a sua história, a sua memória faz parte e nos ajuda a chegar num outro entendimento de cidade. Daí que a gente precisa dialogar com as referências, com os repertórios. Então, eu acho que, assim, a resposta não é o turismo individualmente. Eu acho que é um turismo com uma perspectiva social, né? Com vistas, né? Entendendo, se pô, tudo tem posicionamento político. Até quando a gente fala, ah, não vou me meter em política, isso também é um posicionamento político. É um posicionamento político pela omissão. Então, acho que, assim, tudo tem posicionamento político. O meu posicionamento político é pela transformação social do que está colocado aí hoje. Então, acho que precisa ser uma prática que se assuma, engajada, que respeite a diversidade, não só que respeite, mas que inclua, que dialogue, né? E que construa isso numa prática pedagógica dialógica, onde as referências entrem. Então, acho que é dentro dessa perspectiva inter e transdisciplinar que o turismo, deslocado de uma perspectiva mercadológica e anunciado numa perspectiva social, no diálogo com essa diversidade, é que nos possibilita chegar nessas outras formas de interação, de relação e somar, né, coletivamente os esforços num projeto de sociedade que respeite, que promova, que integre a diversidade de forma horizontalizada. Grata pelas questões. Obrigada, Thaís. E eu passo a bola para o Renato, porque eu acho que o Renato se tornou, nos últimos anos, especialista em pensar esses instrumentos no espaço urbano. Eu queria que você dividisse com a gente um pouco na prática. Você deu alguns exemplos do que não fazer. Não pode um lugar que não tenha acolhimento, a gente não pode fechar os ouvidos aos outros. Quais ferramentas de todos os tipos vocês usam para ganhar essa criticidade democrática nos debates, nos passeios? A gente no PISA, no coletivo PISA, a gente tem duas grandes vantagens. A primeira, nós temos o acesso às pesquisas, e muitas vezes são as pesquisas que os próprios alunos estão fazendo, que se transformam em percursos, o que dá uma quantidade de fontes primárias gigantescas que a gente consegue tirar da biblioteca, do arquivo, de lugares na internet e colocar na rua para conversar com a cidade. E o segundo enorme manancial aí de soluções são os alunos, que são alunos de arquitetura e urbanismo, que são criativos, que conseguem construir, que conseguem desenhar, ilustrar, que têm uma desenvoltura incrível para produzir materiais gráficos atraentes. Isso é maravilhoso. Não tem fim, né, a quantidade de possibilidades que a gente tem, tudo que a nossa sociedade produziu de fontes, não são APAs, mas narrativas orais, o que for, a gente mobiliza. E quanto mais diversificado, mais interessante é. Uma das coisas que constrói um percurso, e um percurso chato, é quando a gente sabe, agora ele vai tirar o 15º mapa aqui para mostrar para a gente. Não é isso que a gente tem que fazer, a gente tem que construir a surpresa e o percurso, o passeio mesmo, também nas fontes que a gente traz e podem ser comezinhas. Eu queria destacar duas coisas que a gente construiu, dois elementos que eu acho interessantes. A gente pode trazer cultura material. A gente comprou lá nesses lugares aí que você compra na internet, Mercado Livre, um anelzinho, que é um anel da Revolução de... Revolução não, né? É da guerra lá de 1932, chamado Ouro para o Bem de São Paulo. Os paulistas foram convocados a doar o seu ouro, suas alianças, suas joias. Em troca, eles receberam um anelzinho de lata, de alumínio, não sei do que era, um material muito barato. A gente mostra isso quando a gente está problematizando a Revolução. Eu uso Revolução, eu não acho que é Revolução coisa nenhuma, né? A Revolução é um termo péssimo, isso é um voto falho, como muitas vezes a gente faz, a crise, guerra civil, sei lá o que, de 1932. Isso dá mais potência quando a gente faz isso nos lugares e combina essa cultura material com o obelisco, por exemplo, e principalmente já fizemos isso na frente daquele edifício chamado Ouro para o Bem de São Paulo, no centro da cidade, que
se não me falha a memória, foi feito com o resto do ouro que foi doado, acho que para a Santa Casa de Misericórdia, e construíram esse edifício, com o dinheiro dos aluguéis desse edifício, foi para a Santa Casa de Misericórdia, alguma coisa assim. Então, mostrar esse tipo de percurso das nossas recursos, riquezas ou semi-riquezas aí da nossa sociedade, isso é uma coisa que dá bastante impacto e o efeito surpresa é muito legal. Mas o instrumento que a gente mais se diverte são jogos de papéis. Como para nós, a história das pessoas, ela é muito importante, e eu percebo também, a gente contando a história dos edifícios, as pessoas acham legal, mas aonde que o olho das pessoas brilha mesmo, quando a gente está contando história de gente? E a gente usa um recurso que são jogos de papéis, e que a primeira vez que a gente usou esse recurso teve um efeito fantástico, uma série de percursos que a gente fez com o Centro de Formação e Pesquisa do SESC em lugares de memória LGBT, um percurso gay, um percurso das lésbicas e um percurso trans na cidade, e era um curso inteiro, né? Então cada aluno recebia um crachá, que era a persona que ela tinha que personificar durante esse percurso, ligada a algum aspecto da memória e da resistência e da luta e do ativismo LGBT na cidade de São Paulo. Todos os personagens, eles eram mobilizados nos nossos percursos, que às vezes passavam pelos mesmos lugares. E para completar nesses percursos, a gente deu muito trabalho, mas foi muito legal. Em alguns momentos, os personagens que estavam lá, as pessoas, apareciam na vida real. Então, na escadaria do Teatro Municipal, apareceu a Marisa Correia para explicar o que aconteceu no dia da organização da primeira parada, acho que era 1980 e 1981, e ela olhou, ai, você sou eu, que interessante, e ela começou a olhar todas elas, né, que estavam lá, e aí ela começou a falar, namorei com você, foi uma coisa muito engraçada. E quando a gente fez o percurso trans, foi, acho que até mais impactante ainda, a gente chegou para visitar a Escola São Paulo de Teatro, e estava lá, na recepção, a Renata Perón, e ela se apresentou como uma personagem, se identificou também. A gente passou na frente da CAPES e apareceu a Bruna Valim, que era outro desses personagens, o que foi também uma coisa muito desestabilizadora, porque se a gente não tivesse problematizado, as pessoas não perceberiam que eram mulheres trans que estavam lá na nossa atravessando o nosso cotidiano. Em outro percurso, sobre lugares da prostituição no Bom Retiro, que é uma pesquisa de uma pesquisadora nossa, a Paula Janovic, a gente também, cada participante era ou uma prostituta ou um cafetão, judeu ou judia, porque a prostituição judaica que foi ancorada naquele lugar, e cada pessoa recebeu um crachá com letras hebraicas, em Yiddish, escrito em Yiddish, era um percurso para o Sesc Santana, e cada um recebeu um alfabetozinho para descobrir o que estava escrito lá. A gente deu também algum sentido a esse tempo de percurso no ônibus, que às vezes é muito chato. E aí as pessoas, eu sou Sarah Goldenberg, eu sou Jacob Schwartzman, sei lá o quê, e no final estava todo mundo gostando de ser puta, de ser cafetão, então também deu um efeito interessante, divertido, e isso dá muito trabalho, não é sempre que a gente consegue fazer, a gente precisa estar muito inspirado para conseguir construir um percurso baseado nessas dinâmicas dos jogos de papel, mas quando a gente consegue, tem um impacto muito grande. E aí, nessa hora, a gente consegue também transcender tanto faz em quem a pessoa votou. O importante é o que este personagem aqui fez. É o que a Renata Perón fez, o que a Marisa Beto de Jesus fez, e isso que está valendo nessa hora. E quando a gente consegue se colocar no papel do outro, gente, o papel do turismo está feito, né? Obrigado, Renato. Nos disseram que passava rápido, a gente não acreditou. Mas passa rápido, a gente precisa chegar nas considerações finais, e vou tentar influenciar as considerações finais, e vocês embarcam na minha provocação se acharem que faz sentido. A gente está falando muito das narrativas contra-hegemônicas, mas a cidade está cheia de narrativas hegemônicas, materiais. E a pandemia assistiu reações muito fortes em várias partes do mundo, inclusive em São Paulo, inclusive no Brasil, contra essa simbologia que geralmente toma forma de monumentos. Então, nas considerações finais, se vocês acharem que é o caso, incluam como a gente lida
com esse imaginário que está presente, que é muito forte, que é opressor. Passo a palavra na mesma ordem, primeiro para o Daniel, depois Thaís, depois Renato. Nas considerações finais, se você achar interessante fazer esse comentário, incluindo o que fazemos com esses monumentos, fique à vontade, Daniel. Maravilha, João. Eu queria agradecer, então, aí já, né, a possibilidade, a oportunidade de estar aqui conhecendo a Thaís, o Renato, ouvindo a Bia. Foi um momento muito, muito, muito importante para mim, assim, para o meu aprendizado. Então, gratidão a isso. Infelizmente, é o que nós temos para hoje, na verdade, né? A história do Brasil, a história contada, é uma história hegemônica, de fato. É uma história contada pelos vencedores, pelos colonizadores. É uma história que relegou a própria narrativa dos povos originários a segundo, terceiro, quarto plano. Né? Os indígenas sempre foram um rodapé na história, apenas uma nota de fim de página. Né? Nunca se foram colocados efetivamente como fazedores de história, né? Como pessoas ou grupos humanos que, de fato, influenciaram e ajudaram a criar uma identidade brasileira, sempre foram colocados mesmo como... foram destratados, na verdade, né? Como protagonistas da história, fruto muito dessa narrativa oficial, dessa narrativa hegemônica, e vocês sabem que quem conta um conto aumenta um ponto. E, nesse caso, foram muitos pontos aumentados do ponto de vista daquele que tinha o direito de narrar a história, no caso, os colonizadores. E, não à toa, o pensamento brasileiro hoje é um pensamento colonizado ainda, e não à toa se fala muito na necessidade de decolonizar, descolonizar o pensamento para a gente começar a pensar como nós mesmos, né? Como nós somos, não como dizem que nós somos. Né? E precisamos fazer, repito o que eu dizia anteriormente, esse caminho de volta para a gente reencontrar com esse nosso pensamento. Então, não à toa, e esse movimento, essa narrativa hegemônica trouxe para nós esses heróis todos, né? Essas imagens todas que estão carregadas de símbolos, claro, de uma simbologia justamente para nos lembrar que quem pode manda, né? E quem não pode obedece, né? Assim, e jogaram todos esses assassinos de índios, né, dentro da nossa história, dentro dessa narrativa, como heróis, e colocaram os nossos povos, né, que protegem, afinal de contas, esse território chamado Brasil, né, que defendem mais do que ninguém as suas riquezas naturais, né, em segundo plano, foram desprezados e colocados dentro dessa narrativa como povos que atrapalham o progresso do desenvolvimento, né, povos selvagens, povos que precisam ser integrados à sociedade nacional. Infelizmente, esse discurso que já tinha sido vencido um pouco até alguns anos atrás, ele está sendo retomado como se nós não tivéssemos vivido 30 anos de democracia, né? Porque já era um discurso que foi construído, uma narrativa que foi construída pelos militares, claro, a partir de 64, e foi um pouco desconstruído nos últimos anos, mas parece que voltou-se muito, né, através dessa fala da presidência da República, né, do mandatário maior, que tem essa visão estereotipada, essa visão profundamente infeliz, né, da presença indígena dentro da sociedade brasileira, e fica desmerecendo, inclusive, essa presença. Então, nós precisamos, e concluo aqui a minha participação, nós precisamos fazer esse caminho de volta, sem dúvida nenhuma, nos lembrando sempre que quem nos empurra para frente é o passado. Né? E o passado aqui, lembro novamente, se trata da memória dos nossos antigos, memória dos nossos avós, memória dos nossos ancestrais. Nós precisamos retomar esse caminho,
se quisermos de fato seguirmos adiante, se não quisermos ficar aí alijado por esse discurso hegemônico infeliz, né, derrotista que nós temos, esse discurso que nos torna, que alimenta em nós um pouco essa síndrome do vira-lata que, infelizmente, ainda carregamos, né? Ainda a história do Brasil carrega por conta desse discurso mesmo, dessa narrativa hegemônica. Gratidão mais uma vez, estamos sempre à disposição, peço a quem está nos assistindo que nos sigam também nas redes sociais, né? Tem bastante coisa para ler, né, aqui das coisas que eu escrevo, e também tem um canal no YouTube que podem se inscrever e a gente pode continuar essa conversa também por lá. Muito obrigado. A gente que te agradece, Daniel. Eu passo a palavra pelo tempo já diretamente para a Thaís, suas considerações finais. Se você quiser embarcar na minha provocação, fique à vontade. Está contigo. Tá certo. Bom, primeiramente, agradecer, né? Acho que é importante agradecer pela oportunidade, pelo espaço. Retomo minha fala do início, quanto é importante a gente criar espaços de diálogo, de interlocução, para que a gente possa construir percepções críticas, né, engajadas e buscar estratégias coletivas para a transformação do que a gente está vivendo numa perspectiva mais humana, que valorize a diversidade. Então, para mim, é uma alegria, uma honra poder compor esse debate, aprender, né, ouvir, além de compartilhar, poder aprender. Acho que o aprendizado é dialógico, né? Aquele que pode ensinar também nunca pode perder a condição de aprendiz, como nos ensina Paulo Freire. Então, para mim, é uma alegria aprender ouvindo o Daniel, aprender ouvindo o Renato, aprender com a experiência do Abílio, assim, com a sua poética, né, com a sua performance, com a sua experiência. Enfim, e que juntos, né, a gente possa ampliar os nossos olhares, né, entendendo que os espaços urbanos e as paisagens culturais são moldadas pelos grupos culturais que neles atuam, né, sejam como gestores, sejam como cidadãos, sejam como ativistas, né, e que a gente possa, assim, compreender a cidade a partir da sua perspectiva geográfica, política, socioeconômica, sociocultural, étnica, racial, de gênero, assumindo que o espaço urbano ele é permeado por disputas e por assimetrias, né, que se refletem também no campo do simbólico. Daí que as práticas do turismo, de forma específica, dos patrimônios, de forma geral, e também as perspectivas educativas, né, elas precisam se construir dessa maneira pedagógica, como nos ensina a Bell Hooks, né, num contexto onde a violência ainda impera, as práticas de educação precisam ser um ato de transgressão. Precisamos transgredir com essas realidades perversas para que os direitos e a cidadania na sua diversidade seja assegurada, né, no âmbito dos direitos, desde o plano material ao simbólico. E a disputa do simbólico ela é fundamental, né, porque ela influencia a forma como nós nos vemos e como somos vistos. E daí, em relação à disputa no campo do patrimônio, ela precisa ser pensada também de forma plural, né, não só no âmbito, tem como a sociedade civil se coloca diante disso, e aí acho que é importante a gente pensar no significado das palavras, das práticas, e como elas reverberam, né? As palavras não são só palavras, elas traduzem valores, perspectivas, e patrimônio, numa perspectiva etimológica, vem de pátria, vem de herança, vem de memória, e a grande questão é, como eu falei anteriormente, todos nós que falamos, se a memória é disputa, qual memória está em disputa, né? Eu acho que a gente precisa romper essa primeira pergunta, chegar no entendimento que a pluralidade se reverbere, né, se apresente nas narrativas patrimoniais. No âmbito da sociedade civil, o patrimônio ele só vai ter sentido se a pessoa se vê naquilo, se ela se enxerga, se aquilo traduz a sua história. E aí, no âmbito da sociedade civil, tem tido as respostas que evidenciam que num país onde a maioria demograficamente é reconhecida como negra, não se vê nisso, ou ainda os grupos indígenas, né, minorizados por um genocídio
vídeo ainda em curso, também não se vê nisso, eu acho que o que precisa rever é no âmbito das políticas patrimoniais, né? No âmbito da memória, como a gente pode empreender políticas públicas que traduzam essa diversidade, porque agora está em questão o âmbito do patrimônio colocado em xeque da sua perspectiva hegemônica, colonial. Mas é importante lembrar, retomando um pouco do que o Daniel falou no campo da toponímia, quando a gente pensa a Rua 15 de Novembro, que já chamou Rua da Imperatriz e que anteriormente chamou Rua do Rosário, né, que ali era a primeira sede da Igreja do Rosário dos Homens Pretos, que é um patrimônio negro, que foi demolido, né? Foi destruído, porque era uma memória que não se considerava importante. Então, o que eu acho que a sociedade civil está dando uma resposta: essa memória não nos representa. E ela está agindo da forma como acha que lhes convém, está expressando que aquilo não traduz. Para mim, enquanto pesquisador, enquanto ativista, enquanto intelectual e pessoa que também disputa ali no âmbito das políticas públicas, o debate que tem que ser colocado é a responsabilidade dos gestores públicos em construir políticas patrimoniais plurais, né? Eu acho que o recado que fica é: as memórias precisam ser pluralizadas, do contrário, são formas, no campo do simbólico e do material, de dar continuidade ao que o Sodré vai chamar de semiocídio, né? A morte dos nossos símbolos, as mortes das nossas identidades, e nós não podemos aceitar isso. Então, o que eu acho é, o debate não é se derruba ou se não derruba. O debate antigo e urgente, que parece uma agenda contemporânea, mas ela não é. Quando a gente olha para ativismos de grupos indígenas que já questionaram o monumento do Brecheret muito tempo antes, ou dos próprios ativistas negros que estão questionando isso há muitos anos também, o debate que se coloca é: a diversidade, ela precisa se traduzir na perspectiva dos direitos, do usufruto desses direitos e na pluralidade dessas memórias, para que a gente possa se ver e ser visto de uma perspectiva digna, respeitosa. E o apelo que eu acho que isso coloca é no âmbito da gestão pública, das instâncias, dos órgãos de deliberação em relação ao patrimônio, que essa diversidade tem que se traduzir nos temas, nos patrimônios materiais tombados, nos patrimônios imateriais registrados, e que tenham profissionais com esse olhar crítico e sensível para essa questão. Enfim, meu agradecimento e que a gente possa continuar pautando estratégias coletivas de transformação social efetiva que respeite, valorize e celebre a diversidade. Grata. Obrigado, Thaís, pelas palavras, pela participação. Passo a bola para o Renato, confiando no seu poder de concisão. Ok. E suas considerações finais, embarque na provocação se você achar adequado. Vamos lá, Renato. Vou fazer considerações finais muito rápidas, agradecer muito. Para mim, uma honra, um privilégio, um aprendizado enorme fazer parte dessa live. Eu, como todos nós, estou sobrecarregado desse mundo virtual e da tela, mas realmente não foi uma daquelas sessões em que a gente se sente cansado, esgotado. Ao contrário, me sinto muito alimentado. Para não deixar de fazer um comentário sobre essa questão da hegemonia, além de concordar com tudo que meus colegas falaram, eu queria ressaltar alguns desses lugares de hegemonia. Imagina quando você é um dos 100 ou 120 professores numa universidade, todos brancos. É o meu caso, é o lugar onde eu me encontro. Me perturba muitas vezes que essa hegemonia ela não seja reconhecida como uma hegemonia que faz parte de nós mesmos. Nós precisamos reconhecer que muitas vezes, e eu estou falando comigo, com os meus colegas, com os grupos que foram cobertos de privilégios historicamente, que a gente não tem o direito de falar da hegemonia como se a hegemonia estivesse lá fora, como um comentador da hegemonia. Nós precisamos falar de dentro, o que não constrói um lugar, digamos assim, sadomasoquista para nós, e sim um lugar de grande responsabilidade. Quando a gente percebe que a gente consegue exercer esta responsabilidade bem, com decência, com decoro, abrindo espaço para os outros, silenciando quando precisa ser silenciado, isso dá muito prazer. E me perturba um pouco, porque talvez o lugar onde eu estou é o lugar que mais está precisando aprender a abrir espaço, aprender a silenciar, aprender que
a nossa posição não é uma posição de protagonismo o tempo inteiro, principalmente homens brancos dentro da universidade têm uma dificuldade enorme em silenciar, em não ter opinião, em aprender, e eu falo de mim mesmo, não tenho nenhum problema em reconhecer essas limitações, mas a saída que eu dou para mim mesmo é me colocar neste lugar de enorme responsabilidade. Então, se quando eu me aposentar daqui a 20 anos, ainda não tiver nenhum professor não branco na minha faculdade, aí vai ter sido uma derrota pessoal minha e da minha geração. Eu peguei uma herança horrível de hegemonia branca e eu levei adiante essa herança. E eu tenho que dizer, já estou dando aula há 10 anos e estou perdendo. Um terço do tempo que a minha geração tinha para mudar, teve muitos concursos de ingresso. Perfil de professor que ingressou na minha universidade, na minha faculdade, é exatamente o meu perfil. Ou seja, está se anunciando uma derrota, só aumenta a minha responsabilidade, vai aumentar mais ainda o meu luto se daqui a 20 anos a gente continuar nessa posição, ou se tiver aquela coisa, sabe assim, ah, tem sim, tem um negro, tem um índio. Não resolve, gente, não é disso que se trata. Então, para trazer a discussão da hegemonia para mais lugares, é isso que eu queria falar. Muito obrigado, Renato. Obrigado mais uma vez a Thaís, ao Daniel, ao Abílio, que engrandeceu aqui a nossa tarde com poesia. Queria agradecer também a presença de todo mundo que assistiu ao vivo, que vai assistir no futuro. O apoio da equipe, Gislene Aprídio, Felipe Jesus, Marco Aurélio Colona, Rodrigo Heleno, Sabina Paixão, Wellington Medeiros, dos intérpretes em Libras, o Felipe e o Marcos, que nos acompanharam e foram e são essenciais nesses encontros. Talvez esse debate seja o começo ou a continuidade de conversas entre as pessoas que assistiram essa conversa e vocês. E aí as perguntas que não puderam ser contempladas, e o tempo não é elástico, elas chegaram algumas mais para o final, podem ser pretexto para que vocês, que são encontráveis em redes sociais, as redes sociais funcionam para isso também, não só para disseminar coisas que a gente se arrepende tanto, enfim, podem ser um pretexto para que essas conversas continuem. Eu relembro que esse debate permanecerá gravado e disponível no nosso canal e convidamos para o próximo Encontro de Ideias, amanhã, com o tema O Protagonismo das Pessoas com Deficiência nas Produções Culturais no Meio Digital. Amanhã às 16 horas, aqui no Sesc Ideias. A gente pede para que quem assistiu o debate, se puder acessar o link que está na descrição do vídeo e responder um breve questionário de avaliação, que é super importante para que a gente tente qualificar o nosso trabalho. Acompanhe a programação do Sesc Ideias e bem como as demais ações online do Sesc São Paulo, através do YouTube, do Facebook e do Instagram. Desejamos a todos vocês uma boa tarde. Obrigado.